Bharatanatyam é um grande gênero de dança clássica indiana que se originou em Tamil Nadu. Tradicionalmente, Bharatanatyam tem sido uma dança solo ou em conjunto que foi realizada exclusivamente por mulheres e expressa temas religiosos e ideias espirituais, particularmente do Shaivismo, Vaishnavismo e Shaktismo. Fundamentos teóricos de Bharatanatyam vêm do antigo texto em sânscrito escrito por Bharatabhumi, chamado Natya Shastra. Dizem que esse livro foi escrito no segundo século antes da Era Comum e esculturas feitas nos templos sugerem que foi feito no primeiro milênio antes da Era Comum. Bharatanatyam pode ser a mais antiga tradição de dança clássica da Índia. Estilo Bharatanatyam é conhecido por sua parte superior do tronco fixo, pernas dobradas ou joelhos flexionados para fora, combinando uma beleza espetacular. Um vocabulário sofisticado de linguagens de sinais, baseados em gestos de mãos, olhos e músculos do rosto, tudo isso se movendo em harmonia. A dança é acompanhada por música e um cantor, e normalmente o mestre está sempre presente, ou o diretor, que rege o desempenho da arte. A dança tem sido tradicionalmente uma forma de narração e interpretação de lendas místicas e ideias espirituais dos textos hindus. O repertório de Bharatanatyam, como outras danças clássicas, inclui Nrita, dança pura, Nritya, dança solo expressiva, e Natyam, grupo de dança dramática. O interessante é que Bharatanatyam permaneceu exclusiva nos templos hindus ao longo do século XIX. Ela foi proibida pelo governo britânico colonial em 1910, mas a comunidade indiana protestaram contra essa proibição e acabou expandindo-a afora pelos templos, lá pela metade do século XX. Produções modernas de Bharatanatyam incorporam desempenho técnico, dança pura baseada em ideias também não religiosas e temas de fusão. Etimologicamente, Bharatanatyam é composto por duas palavras. Bharata é creditado ao famoso sábio que escreveu o livro chamado Natyashastra. Há a crença também que a palavra Bharata é um mnemônico constituído de Bha, Ra, Ta. De acordo com a crença, Bha significa bhava ou sentimentos, emoções. Ra significa raga, melodia, quadro de notas musicais. E Ta é tala, que é ritmo. O termo Natya é uma palavra sânscrita para dança, interpretação teatral. E o composto Bharatanatyam seria como conotar a dança expressa harmoniosamente. Alguns indologistas coloniais e modernos autores afirmam que Bharatanatyam descende da antiga tradição Devadasi, que literalmente são servas dos templos dos deuses. E uma cultura que sugere a origem históricas de 300 antes da Era Comum até 300 depois da Era Comum. A ordem tradicional de Bharatanatyam considera Alaripu, Jatishwaram, Varnam, Padams, Tilana e Shloka, que é a sequência correta que é praticada desta arte. A apresentação começa com uma invocação rítmica, que é chamada Alaripu. É uma dança pura que combina o agradecimento e a bênção para os deuses, as deusas, o mestre e todas as pessoas que estão ali presentes. Ela também serve como uma dança de aquecimento preliminar para permitir que a dançarina possa esticar o corpo e já chamar a atenção do público. Thank you.
A próxima etapa, Jatiswaram, é onde se acrescenta a melodia para o movimento de Alaripu. Neste momento, a dançarina tenta mostrar sua técnica, sem o uso de palavras expressas. Os tambores definem a batida, do estilo de música carnática, uma música melodiosa, e assim é apresentado a música, o ritmo e os movimentos. Shabdam é a sequência de desempenho seguida que adiciona palavras expressas. A dançarina solo, o cantor, a equipe musical, nessa fase de produção, encontramos palavras curtas e com significado, num espectro de humores. Varnam é a parte de Bharatanatyam que expressa uma dança expressiva. É aí que é mostrado o desempenho. Nesse momento, a dançarina pode fazer uma performance de 30 minutos, 45, 1 hora, e assim mostrando todos os seus movimentos. Padam é a fase de reverência e simplicidade, que mostra as expressões e é dada uma mensagem espiritual solene e uma oração religiosa devocional, que é Bhakti. A música é mais leve. A coreografia apresenta um sabor emocional de um estado de espírito. E pode incluir outros itens, como Kirtan ou alguma outra coisa. Tilana é uma sequência que a dançarina desempenha o seu ápice, onde a música é ritmicamente realizada. Shlokam ou Mangalam é quando a dançarina pede a bênção de todos. Bharatanatyam, como todas as outras danças clássicas da Índia, é rica em simbolismo, tanto na sua abhinaya, em exercícios, como no objetivo. As raízes dos exercícios são encontradas no Natya Shastra, texto que define o drama em versos.